No Dia da Consciência Negra, uma dica de livro maravilhosa. As Descobertas de Carolina, da autora Érica Ferreira Lucas, ilustrações de Carolina Miguel, Mundo de Letras. A história desse livro fala de Carolina, uma menina de 7 anos de idade que adora descobrir as coisas. Mas certo dia ela chega da escola com uma pergunta inusitada, um desejo infortuito. Diz para sua mãe que quer ter o cabelo igualzinho de Teca. A mãe logo diz: "Minha filha, você não precisa ter o cabelo igual de Teca. O seu cabelo é maravilhoso, é lindo, né? Cada um tem um tipo de cabelo diferente. Teca tem um cabelo igual ao da sua família. Você tem um cabelo igual da sua família, descendência, né? Somos gerações de pessoas diferentes." A menina fica desapontada, logo volta a brincar, mas no dia seguinte chega da escola. "Mamãe, se eu não posso ter o cabelo igual de Teca, então eu quero ter os olhos como o do Felipe." "Minha filha, você não pode ter nem mudar a cor dos seus olhos. Perceba que todos nós somos diferentes, cada um tem características únicas." A menina fica desapontada, tentando entender o que que a mãe quer dizer, mas vai brincar. E assim, a menina começa a observar as coisas ao seu redor. Carolina notou que cada flor tem uma cor, cada perfume, um tamanho diferente, todas são lindas. E também observou as árvores, cada um tem um formato, um tamanho, folhas diferentes, cada uma é diferente da outra. Nesse instante ela pensou: "Nossa, se todas as coisas na natureza fossem iguais, elas seriam muito chatas, não seriam bonitas assim." Então, foi assim que Carolina começou a fazer as suas descobertas, pesquisar os animais com suas características diferentes. Cada gatinho, por exemplo, tem gato preto, gato branco, marrom, gatos diferentes, gatos de todas as cores e todos bonitos. Resolveu também pesquisar na escola. Chegou, foi brincar, descobriu muitas diferenças. Cada amigo tinha amigos negros, brancos, indígenas, descendentes de japoneses. E assim a menina percebeu que, na verdade, nós somos uma diversidade e as diferenças nos completam. Nesse momento, ela entendeu o que a mãe quis dizer. E quando chegou em casa, foi contar para a mãe que cada um de nós somos diferentes. Esse livro, A Descoberta de Carolina, é uma boa ideia, uma boa maneira da gente conversar sobre diversidade, sobre respeito às diferenças, fazer uma educação antirracista, porque não precisamos apenas não fazer o racismo, não ser racista, mas precisamos combater essa prática que faz a violência, que é crime, que deixa tantas pessoas tristes, e mostrando a nossa história apenas, não apenas do lado de como a história nos contava, né? Mas apenas também e mostrando também que precisamos mudar e respeitar cada um do jeito que é. As descobertas de Carolina, que a gente descubra cada dia que ser feliz, ser bonito, ser diferente é a essência de cada um.